Militante Husi Partido Libertação Popular PLP foi apoio do candidato presidente da República no número sorteio ida, Isabel da Costa Ferreira. Informação né hato husi candidato presidente da República Isabel da Costa Ferreira, ba jornalista Sira ha foi remata presto homenagem ba matebiang Martinho da Costa e hakai Koli Quintané. Nia dehang ninia candidato ne hetan mos apoi husi Partido Libertação Popular. Agora ha hetan apoi husi militante PLP nia Sira mos balu sama i hau nia kipa Vitória. Hau ane sang candidato independente. I hau sempre dehang, candidato independente dia kli. Maski hetan apoi husi militante Partido Libertação Popular, maibe decidi avansa hane sang kandidato independente. Tamba iha ona experiencia ne beha tudu li husi kandidato independente ne diak, hane sang iha Portugal, Jorge Sampaio, iha Partido Socialista, hakara kandidato an, nia deklara sai husi partido, hodi avansa ho independente. Alberto Menezes, STL News.